Vai e desce agora. Não quer, pai. Ele não quer. Tá olhando o quê? Não, ele tomou banho. Quer ver ele? Morrer é da banho dele. Tomou banho. Ele deixa, dorme. Não, acabou. Ele come. Quando eu dá banho pra uma cria? Não, não sei. O que é mais? Um cachorro. Um cachorro, ó. Bota o cachorro. Não, o cachorro toma banho de mangueira lá fora. Faz um chinico desse dentro de casa que você vai dar banho hoje. Não tem nem que ficar com nojo, mas.